Aí o que acontece? Eu virei para ele e falei assim: vamos fazer uma guitarra com o teu símbolo estourado. Então essa ideia do símbolo estourado, essa é uma guitarra de 1989, 90, essa foi a primeira coisa que me veio à cabeça. E eu contratei um aerografista, que era o ilustrador da Rock Brigade, não sei se vocês lembram dessa revista, ainda tem ainda. Tem. E ele que fez essa, copiou a bandeira, que o Vander tinha uma bandeira que ele punha no palco, ele copiou da bandeira. O Vander achou o máximo e aí nós compramos as peças, fizemos uma guitarra e ele usou em todos os clipes daquele Me Dê Sua Mão, Olhos de Neon, todos estão com essa guitarra. Difícil você ver ele com outra nessa época. Que legal. A gente fabrica captadores desde 1965. Alguns devem se perguntar como esse cara não tem 70 anos. Né? A empresa, na verdade, começou com meu pai, meus tios. Eu, já desde pequeno, estou na empresa. Pro começo dos anos 2000 que a gente decidiu desenvolver uma linha de captadores que se tornou o que a gente tem hoje, né, dos nossos captadores. A forma mais fácil de entender o que a gente fez na empresa foi pensar que você tinha uma empresa, botou ela no chão e começou uma nova. Porque tudo que a gente tinha, a gente descartou. Ferramentais nós mudamos, o sistema de produção, e os nossos fornecedores. A parte da matéria-prima é uma coisa muito importante. Você não faz nada que seja bom se você não tiver uma boa matéria-prima. Tudo que a gente usa, que importa para o timbre, vem dos mesmos fornecedores que também fornecem para Seymour Duncan, Behr Nuckel e todos esses fabricantes consagrados. Né? É uma matéria-prima cara, mas é a top. Uhum. E é o que a gente tem que usar para fazer um produto também top. Né? Desenvolver um captador parece uma coisa simples até, né? Porque se você parar para pensar num captador, tipo um single ou distrato, uhum, é basicamente imã e uma bobina em volta desse imã. Né? Então, deve ser fácil fazer captador. Mas por ser tão simples, né, ter dois tipos de peças que influenciam no timbre, óbvio, tudo influencia, mas falando de modo bem simples, né, por ser tão simples é mais complicado, porque dentro dessas duas peças a gente tem que fazer infinidade de coisas, né, para ter essas diferenças de timbre, como que a gente vai fazer se a gente só pode mexer no fio, no ímã, né? Então, o que a gente tem, a ferramenta que a gente tem, é a matéria-prima. E no caso de um single, isso pegando o mais simples, né, que é o single, um humbucker é muito mais complexo, comparando com um single. Existem três tipos de fio de bobina. Dentre esses três fios, existem cinco bitomas. As espessuras, a espessura, né, do fio. Né? O ímã pode ser um ímã de alnico. E o alnico pode ser 2, 3, 4, 5, 8, pode ser cerâmico. A gente pode trabalhar com as dimensões dos ímãs. Os pinos podem ser aparentes, podem ser fechados. Magnetismo. O magnetismo, saturado ou não. A massa do ímã vai influenciar também, né? O tipo de bobinamento influi no timbre também, né? E se a gente pensar ainda num single, o padrão Fender é uma base e um topo. Esse material, a Fender usa for bom, mas isso não importa tanto para o timbre. O que importa é a construção, que é o ímã, essas bases, a base e o topo firmam os ímãs, e a bobina vai sobre esses ímãs.
Só que existem captadores que são uma peça única de plástico, daí você tem um plástico entre o ímã e o fio, né? Então, é uma série de coisas que daí o produto, agora se você for pensar, não é tão simples assim, né? Para desenvolver um captador do zero, além dessas variáveis, o que conta muito é a experiência de quem está desenvolvendo o produto. É aí que entra como você fazer isso. O Cláudio já tinha vários referenciais. Referenciais eram captadores gringos que o Cláudio já usava, né? Marcas importadas. E alguns o Cláudio me deu, outros eu corri atrás para pegar as especificações. De posse disso, a gente fez fichas técnicas de cada produto. É o DNA do captador. Fizemos um para cada captador. E tendo essas fichas, mesmo que a gente fizesse o captador exatamente seguindo aquilo, não ia ficar exatamente igual. Porque quem conhece captador, quem está acostumado a testar captador, sabe que cada fabricante acaba tendo um DNA. Você ouve, quem conhece, ouve um Dimarzio, você fala, pô, Aquele deve ser som do Dimarzio. Dimarzio, Você não pode não saber o modelo, mas você sabe que é um Sabre com o Dimarzio, e a nossa fábrica também tem isso. É como se você fosse dar uma receita com as mesmas matérias, os ingredientes, para vários chefes diferentes, só que cada um ia fazer o teu prato, mesmo que fosse seguindo a mesma receita, em né? a sua versão Sim. também. Os mais conhecidos, né, os mais procurados, a gente tem realmente versões baseadas. Como eu comentei que a gente fez com a Stone, a gente fez com a nossa própria linha de captadores, né? A gente pegou alguns modelos e nos baseamos. Não podemos e não queremos fazer cópias. Intencionalmente são diferentes, Inspirado, mas né? inspirados. Isso. E aí você também vende direto para o consumidor, né? Que é o Sim. site Captadores. A gente tem um site que é o captadores.com.br, que é a única forma que a gente encontrou de poder vender uma variedade tão grande de captadores, porque de todos os modelos que a gente tem, variações de cores, a gente tem uma ferramenta no site que chama Pickup Lab, que você pode customizar o teu captador. Então, Legal. a pessoa às vezes tem um captador X na cabeça, mas ela quer modificar, fazer o que a gente fez aqui, dá para fazer, Show. né? Vamos comparar aqui, ligar aqui. Opa, Sobe aí, pronto. Cláudio. Vamos explicar aqui quais modelos que a gente pode fazer uma comparação ao vivo aqui agora. Ou melhor, acho que é essa Dark Invernacle, um captador muito bom. Tá, vamos comparar essa. Esse aí é o Blackout, que eu... Esse é o Essa aqui tem um Blackdog, no caso. Bare É o Blackdog custom, esse aí foi feito para mim. Tá, vou mostrar aqui rapidamente, então, um som limpo e um som com distorção, tá? Beleza, aquele lá foi. Agora esse aqui é o Malagoli, qual modelo? Cashmere. É o Cashmere. Na verdade, é Stone Cashmere feito pela Malagoli. Isso. É, da marca Stone, né? Feito pela Malagoli, Isso modelo aí. Cashmere. E foram feitas algumas modificações em relação ao Black Dog. ao Black Dog. Legal.
Esse é o Black Rain. Ele é mais forte, né? Esse já é como o fio padrão Y, né? O Play Nemo e o Onico 4. Esse é o que a gente estava falando, que é um puff mais pegada. Daqui a pouco, sorteio do Malagoli Signature K2S, lançamento.